Pre se s-o pasă, dacă trece la tu. Quanto livro, quanto mensagem. Tem uma loja aqui também. Ei! A nossa chance! Ela se foi pra grama! Escreveu o seu bilhete para a profetisa? Escrevi. Faz mais de um ano. Saquei. Você terminou o seu, né? Não. Possibilidades demais. Pensamentos egoístas me ocorrem. Eu sempre quero pedir que ela proteja minha família. Você está pensando nos outros, não é egoísta. Ela vai ver as suas intenções. Tá. Vou terminar mais tarde. O plano é ir para o portão Clark hoje de manhã. Você tem até lá para ter.
Algum vestígio? Nada. Tudo tranquilo. Pronto. Pra onde ela foi? Olho vivo. Vamos achar ela. Tomara que o Owen não tenha vindo por aqui.
tá aí. A gente só precisa descer na rua. Tá. Eu consigo. Mas o que é isso? Ótimo. Limite no acampamento de cicatrizes. Continuar a descer. Mas vai servir pro objetivo. Então, a gente devia ajudar a procurar as fugitivas? A Emily vai levar um grupo pra floresta ao pôr do sol. Ela vai achar. Ótimo. Que a nossa profetisa faça justiça com a... Owen! Oi. Ei.
Tá tudo bem? Tá. Hora ruim? Não, não. E aí? Qual é a boa? Deram ordens? Tipo isso. Tipo isso. Quer saber? Aguenta aí. Que tal a gente adiar essa conversa do Isaac um pouquinho? Owen. Quando foi a sua última vez aqui? Dá uma olhada. Saca esse lugar. Peraí. A Alice tá aí? Tá com a Mel. Tudo bem com vocês? O namoro vai... bem? No geral, sim. Quer dizer, ela é um doce de pessoa. Que alívio depois de mim. Bom, por trás dessa marra toda, você também é um doce. Tem péssima memória. Memória seletiva. Enfim. Que negócio é esse? Você sabe. Arranquei umas plantas, dei uma pintadinha. Você começou a treinar arco e flecha? Ou algo parecido. Ah, tá explicado, Alvo. Ah, é. Tem uma competição rolando entre a Mel e eu. Ah, eu acho que você não ia curtir. É bem complicado. Já saquei qual é a sua. E deu certo. O que que eu faço? Beleza. Tá vendo os alvos? Tô. Tenta acertar todos antes do tempo acabar. Se eu ganhar, vai pôr meu nome no placar. Tranquilo. Um já foi. É, que orgulho. Você consegue. Beleza. Ah, o Isaac ia ficar com vergonha. Não fica assim. É uma máquina bem complicada mesmo. Você é um escroto. Puta merda. 5. Já foi metade, Eris. Bora! Você tava indo tão bem. Aí! Na arte, não. O que foi? Tô dando um retoque. Ai! Tipo, lá no fundo eu magoei. Eu tô, tipo, mega orgulhoso de você agora. Mais 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Consegui! Ha! De primeira! Foi bom pra você? É, parabéns. Você é boa em tudo. Cala a boca e me põe no placar. Eu ponho. Depois. Tá com medo que a Mel descubra que eu vim aqui? Não. Ela não liga. Então me põe no placar, Owen. Tá legal. Calma. Tá, tem uma última coisa que eu quero te mostrar. Vamos lá pra cima. É o corpo do capitão do barco? Porque esse eu já vi. Você não botou um gorro do Papai Noel nele, né? O quê? Não. Apesar de que não é uma má ideia.
Você primeiro. Olha só pra isso. Festivo. Tem que ter a experiência completa. Senta aí. Olha essa vista. Agora, prova isso. E aí? A vista é legal. Ah, dane-se. Não sabe o que é bom. Quer que eu minta? Quero. Óbvio. Ah, ela gosta do Natal, coisa e tal. É o nosso primeiro ano. Então... Achei isso um amor. Ah, para. Vai se fuder. É sério. Queria alguém que me amasse pra me fazer uma meia. Você não merece um. O quê? Uma meia? Ou alguém que me ame? Por que você tá de tão bom humor? Tô, é. Você podia matar o treino hoje à noite. Abby, quando a lua sair... Achei o irmão do Joel. Num assentamento lá no Wyoming. Como sabe disso? Uns vagalumes que serviram com ele foram capturados no muro. Achei que ele tinha ido embora uns 10 anos atrás. É. Mas... Esses caras tiveram notícia dele? É uma pista. Eu tenho que seguir. Tá, mas você sabe que mesmo se ele estiver lá e você achar ele, talvez ele não saiba onde o Joel tá, né? Falou pros outros? Todo mundo tá dentro. Até a Mel. Podemos partir semana que vem. O Isaac nunca vai deixar essa gente toda sair da base. Já deixou. Porra nenhuma. Ninguém liga mais pra justiça que o Isaac. Ele sabe o que o Joel fez. Aí. A gente tá junto nessa, né? Thank you.
Eles estão tomados. Por pecado. Libertai-os. Para que eles conheçam. Yara! Cadê a outra aposta? Corta as asas dela. Os demônios estão vindo. Solta ela. Ele é um deles, leve. Tomem cuidado. Ah!
Foi o último deles. Estão bem? Estão. Temos que ir antes que apareçam mais. Todos os lados parecem iguais. Certeza que sabe pra onde está indo? Isso pode ser. Mas o que eu tô fazendo? Fresquinhos. Tem outro caminho? Se tivesse, acha que estaríamos pegando esse? Vamos, Len. Abre. Chega pra lá. Vai. Eu te ajudo. Você tá com a minha mochila? Vocês estão bem? Estou. Vai lá. Como tá o braço? Tá sob controle. Tá. Pega tudo que for mantimento. A gente não pode encostar nisso. É do velho mundo. Tá de... Você precisa de suprimentos. Tamo no mato sem cachorro. Que comediante, hein? O que é um comediante? Nunca vi cicatriz ir atrás de cicatriz na vida. Será que... O que foi que você fez? Eu raspei a cabeça. Beleza, então não conta. Tô cagando pra isso. Isso vai ser útil.
A gente tá quase na praia. Fica atrás de mim. Confiante quanto? Querem que eu largue vocês aqui sozinhos? Eu passo vocês e vocês abrem o portão, tá? Pode deixar. Vem. Sua vez. Cuidado com o braço. Merda! Rápido! Ugh!
a situação aí! Aí! Cadê vocês dois? Não acredito que eu confiei em cicatrizes. Melhor se segurar bem. Tá bom. Meu braço. Eu sei. Concentra na respiração. Inspira, expira. Com calma, tranquila. Inspira, expira. Olha as portas. Confere se não tem nenhum infectado. Não abre! Tenta aquela. Deu certo? Não! Aqui. Vamos entrar antes que alguém veja. Tranca aí. Vem, me ajuda aqui. Mobilizar, tá? Sabe fazer isso? Corta isso em tiras. Deita aí. Tá. Vou botar no lugar, tá?
Pronto? Seu nome. Abby. Valeu por me soltar. Essa área é muito visada. Mesmo com ela nesse estado, vocês têm que sair daqui amanhã. Vamos ficar bem. Tá.